uma festa tão maravilhosa. E lá vão as luzes, lá vão as cores e misturar com as estrelas Atlântico Sul. Olha que coisa mais bela do mundo, é o show pirotécnico da cidade de Jateí. Jateí, de um povo ordeiro e hospitaleiro. De um povo que recebe a todos que aqui chegam, de braços abertos, sempre com muito carinho, com um sorriso estampado no rosto. Jateí, que faz parte da vida de cada um de nós que aqui estamos. Jateí que vai crescendo, Jateí que vai se transformando em uma verdadeira locomotiva, levando essa região à frente. Olha que coisa maravilhosa, prefeito Heraldo Jorge Leite, valeu a pena mais uma vez, meu irmão. Valeu a pena mais uma vez esse trabalho incansável seu e de toda a sua diretoria, de cada membro dessa comissão organizadora que trabalhou, que correu, que se sacudiu para entregar esse colorido maravilhoso e que o povo recebe com um grito bem alto, com uma felicidade, com um sorriso. Olha bonita, podemos olhar o semblante de cada pessoa que aqui está e ver o brilho nos olhos, o brilho da felicidade, porque hoje estamos vivendo a festa da paz, a paz que impera no coração dessa gente fantástica, a paz que impera no coração do povo sul-mato-grossense, a paz está aí, a paz está na mente dessa gente maravilhosa, que a paz esteja em todos os lares desse município fantástico, que a paz esteja em cada estabelecimento comercial, em cada propriedade rural. Eu quero agradecer nesse momento, DJ, ao homem do campo, ao homem das mãos calejadas pelo gado do Guatambu, ao homem que vem do sítio, que vem da fazenda, que vem da chácara e veio também trazer o seu encanto, veio trazer o seu sorriso, veio abrilhantar a nossa festa. E que festa fantástica, que festa maravilhosa, que festa é essa, prefeito Heraldo Jorge Leite? Quantos e quantos desafios superados, hein, prefeito? Mas a vida é assim, a vida é cheia de momentos bons, momentos difíceis. E no decorrer desses anos todos, Heraldo, todos nós que fazemos parte de tudo isso que está acontecendo aqui, bem sabemos que tu tens enfrentado a enfermidade, enfrentou de cabeça erguida, e graças a Deus, uma grande obra foi feita em sua vida. Aí está você firme e forte, com a saúde plena, ajudando todos os anos e todos os meses, levando pessoas que precisam ao Hospital do Câncer lá em Barretos. É isso aí, prefeito, é um reconhecimento de tudo aquilo que Deus fez por você. Deus é pai, não é padrasto. Essa comissão organizadora merece ser abençoada, porque a festa é linda. A festa do povo é de portões abertos. Olha quando olhamos no rosto da criança e vemos a satisfação, o sorriso, isso nos gratifica. E que todas as crianças de Costa e Damião sejam abençoadas para que possam trazer um bom futuro para a nossa cidade, para a nossa região. Afinal, as crianças são o futuro do nosso país. E um dia Jesus disse: vinde a minhas crianças, porque delas é o reino dos céus. Que as crianças sejam iluminadas e abençoadas, não só nessa noite, mas por todas as noites de suas vidas. Que essa juventude possa caminhar no caminho do bem, no caminho da sabedoria, estudar, progredir a vida, ajudar ao seu pai, à sua mãe e ser alguém futuramente. Que os nossos companheiros, deputados, prefeitos, vereadores e todos aqueles que conosco prestigiando esse evento possam continuar com o coração batendo forte pelo povo sul-mato-grossense, pelo povo do seu município, pelo povo da sua região, para que esses momentos de emoção possam acontecer em outras partes também do Mato Grosso do Sul e do Brasil. Que possamos viver com amor, com paz, com alegria, festas e mais festas assim como essa que acontece na noite de hoje aqui em Jateí. Essa é a festa da família, sem sombra de dúvidas. É a festa da juventude, é a festa do colorido, é a festa do amor. As pessoas se reúnem nesse momento, olham para as alturas, vendo as cores que sobem, se misturam e bailam ao lado das estrelas.
de todos nós. Te agradecemos nesse momento por esses instantes mágicos que estamos vivendo aqui. Tu que destes asas aos pássaros para que eles pudessem voar livremente. Tu que destes as escamas aos peixes e às nadadeiras para que eles pudessem nadar serenamente em tuas águas. Senhor Deus, tu que destes o sol aos dias, destes a lua às noites e destes as estrelas para bailarem ao lado da lua, dê paz ao coração das pessoas maldosas e preconceituosas, pois diante de ti, Senhor, nós somos todos iguais. Ilumine o coração e a mente das pessoas para que possamos sempre ter a união dos povos, que possamos viver em harmonia, que possamos viver cada instante de nossas vidas. Vida, esse dom precioso que Deus nos entregou. E devemos cuidar, devemos viver cada instante da nossa vida, devemos curtir a nossa vida ao máximo. Viva a sua vida, apesar das dificuldades,